Estamos no Fontes. Tem cinco blocos, um pavilhão, ensino básico e secundário. Bom Bom ensino. ensino, boa escolha, fica no Bessa. P3. Sempre prontos para estudar, mas também para nos divertir. Todos juntos, sempre unidos, na escola sairemos crescidos, pois ela não precisa de ser um tédio, pois tu darás o melhor de ti. Para que desistir se ela constrói o teu futuro? Olha o presente para ter sucesso. Junta-te a nós nesta escola. Traça o caminho para seres alguém na vida. Aqui vais-te dar muito bem. Só tens de te esforçar. Concentra-te nas aulas. Ela dá-te, ela dá-me, dá-nos o futuro.